As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com um design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeike.com.br e escolha a sua. Zeike, the best of beach tennis. Convidamos a viver ao máximo cada momento, a abraçar cada oportunidade, a se jogar naquilo que torna os dias especiais. Porque o tempo é o seu maior valor, a gente sabe. Valorizando seu tempo e seus investimentos desde 2009, construímos, evoluímos e expandimos possibilidades. Estamos bem aqui, perto de tudo que você mais gosta. E te convidamos a entrar. CN Empreendimentos. Viva o seu tempo. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser. Aproveite! CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui. We'll be right back.
MS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na MS Arena, para você viver ainda mais feliz. Sou Nicola Gianotti, atual número 1 do mundo do beach tennis. Eu estou muito feliz de fechar essa nova parceria com a Escola TOS. E o objetivo, claro, é sempre tentar chegar no topo. Eu e a Samantha Barejan, a gente foi número 1 junta. E a gente conseguiu ficar um ano como número 1 do mundo. Mesmo sendo muito nova, eu sou exemplo para muita gente. Vem evoluir o seu saque junto comigo através de Desvendando os Segredos do Saque com Efeito. E para você que está assistindo aqui no Play, vou deixar um cupom de desconto exclusivo para você evoluir e ganhar mais partidas dentro do beach tennis. Vem comigo! Bem-vindos à Zuma, uma academia de excelência em treinamento e preparo físico para beach tennis. No dia 8 de abril, daremos início ao treinamento competitivo Sub-18, com metodologia exclusiva do treinador de grandes atletas do beach tennis mundial, Doriano Beccaccioli, e apoio em quadra dos atletas ITF, Miguel Pérez, Ed Ponte e Gabriel Camargo, com uma única missão: formar a próxima geração de campeões. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, do amador ao profissional, kids, subs, adultos e 40+. Aqui na Zuma, te preparamos para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Kona, play better.
Parando para olhar minha história, eu percebo o quanto já vivi. Minha trajetória de atleta me proporcionou uma vida intensa de emoções e desafios. E junto com o Alto Giro, consegui vivenciar muitos momentos que marcaram toda a minha trajetória nesses últimos anos. O último game do Campeonato de Aruba foi muito importante para mim. Aquele último game realmente passou um filme na minha cabeça de o quanto esse torneio é importante, do quanto eu almejei estar nesse momento. Cada coleção simboliza um desafio diferente que fez eu ser quem eu sou hoje. Manter uma rotina de treinos focado me fez lembrar que desistir nunca é uma opção. E em 2024, essa parceria continua. E nós convidamos você a fazer parte dela vestindo uma coleção que representa toda a minha experiência e história como atleta. Vista a camisa e faça a sua história. Uma ótima noite para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito bem-vindo. ITF BT 400 Piri Beach, Marechal Deodoro. Bem-vindo de volta também, se você já estava por aqui. É, meus amigos, vamos para o terceiro jogo do dia. Vai esquentando, é a primeira rodada ainda, mas o bicho pega também, por que não, né? Jogos eliminatórios. E aí, o locutor Henrique Pereira, lembra dele? Play BT, Bandeirantes, ele mesmo, grande Ricão, tá anunciando aí os quatro atletas. Eles encerraram o aquecimento agora há pouco, já trouxe aí pra quadra o Vitinho, né, o Vitinho Gonzaga e também o Diego Boletinari. Agora está chamando aí Hugo Russo e o Bruxo, o Antomi Ramos. É jogo grande, vale vaga aí para as oitavas de final, então você segue conosco, a menos que você participa, você interage aqui com a gente, como você já sabe e você já conhece. Eu estou com ela, ela está comigo. Alô, Jana Arouca, uma ótima noite, bem-vinda de volta. Tudo bem, Jana? Opa, muito boa noite, Fábio Salomão, boa noite a você, a nossa equipe Play BT, aos amantes e amigos do Beach Tennis que nos acompanham aqui nesta grande transmissão, primeira rodada duríssima e, na minha opinião, sem favoritos entre Hugo Russo e Antomi Ramos. Mesmo? Enfrentando Diego Boletinari e o Victor Gonzaga, uma nova formação. São duas novas formações, né? Mas vem de uma sequência muito positiva o Boletinari e o Victor Gonzaga, fazendo final no BT200 de Foz do Iguaçu, semifinal no BT400 de Balneário Camboriú na semana passada. E Antomi Ramos e Hugo Russo perderam na semana passada também pro Baran, foi semifinal.
Contra o Spoto Gianotti, exatamente. É, e eles e o Diego e o Vitor perderam na semi pro Baran e Capelletti. Mas realmente são duas duplas de destaque. E agora é aquela disputa de quase terceiro e quarto que não teve em Balneário Camboriú. São os dois, as duas duplas semifinalistas. Seríamos esse jogo. Poderíamos ter. Mas... Tá valendo um terceiro lugar de lá, então? Será? Vamos assim? Vamos não? Fazer não, assim? Não podemos. Até pode, mas tá valendo umas oitavas de final aqui no BT 400 Pure Beat. Isso tá. E na tela, informações do bruxo, Antônio Ramos Vieira. Isso aí, bruxo, grande bruxo, 30 anos de idade, já foi número 1 do mundo, hein? No passado, aliás. Muito bem, bolinha já está subindo, tem de férias com o ex aí também. Daqui a pouquinho a Jana traz pra gente, é que eu tô ligado, hein? Fiquei sabendo dos bafafá aí também. Não? Não tem? Ah, então alguém falou demais então pra mim. O próprio narrador. Na verdade o Anthony bem, jogou com o Diego Bettinari. Ah, lembrou, lembrou então. Mas não é uma dupla fechada, não foi um projeto, foi, foram três torneios que eles jogaram juntos. Muito bem. Belo ponto, hein? Ficou curto aqui, Hugo. Colocou o jogo, depois acelerou. Linda bola de backhand ali pra cima do Boletinari. Pra deixar o jogo empatado aí no primeiro game do jogo. 30 iguais. Hugo Russo no serviço. Devolução maravilhosa do Vitor. Pois acelerou, a primeira deu Hugo, defendeu de novo. E aí o Boletinari acabou com a festa ali. Estragou com o paredão ali do Hugo Russo. E volta a ficar à frente aí no placar. 30-40, serviço ameaçado aí do Hugo Russo. É, o Boletinari tá bem confiante, vindo numa boa sequência junto com o Vitinho. Renovou aí as energias e as expectativas dentro desse novo projeto, encabeçado aí pelo Dani Tirella. Ele tá fazendo muito bem essa entrada aí na frente da rede, como fez agora com o Hugo Russo, que está ameaçado em 30-40, Salomão. É isso, vamos nessa, vai na pressão aí o Hugo. Sacando ali pra cima do Vitor. O Hugo desequilibrou ali, será? Caiu? É, eu tô achando que ele desequilibrou, vem de novo, ó. De olho no Hugo, ó. É, desequilibrou. E aí o Vitor matou o ponto ali pra cima dele, quebra o serviço na entrada aí do jogo, 1-0 no serviço aí do Hugo Russo. Lembrando que neste torneio, Fábio Salomão, o Hugo Russo defende pontos de final, pois foram vice-campeões no Pure Beat 400 ano passado, perderam pra Spoto e Gianotti. Ele e o Gabriel Santos. Muito bem. E aí, pessoal, vocês já baixaram o novo aplicativo do PlayBT? Não? Então, ó, corre lá na sua Store aí, né? Seja do Android ou do iOS. Olha o Evandro Rufino aparecendo na tela e apresentando o aplicativo do Play para você ficar sempre pertinho da gente aqui, ó. A um toque aí, né? A um clique aí de assistir um jogo, de acompanhar aí as redes sociais aqui do PlayBT, a loja do Play, o ranking ITF, entre tantos outros caminhos aí encurtados para você através do aplicativo do Play. Belo ponto, hein? Olha aí o bruxo acelerando na sequência. O Hugo para na rede, 15-0. E é hoje, hein? É hoje, hein? Jana? É hoje. Hoje tem sorteio, hein? Ah! Dá tempo ainda da galera participar. Você tá dá? Ansioso pra fazer o sorteio, ah, Salomão? Lógico que eu tô. Você vai mandar bem no sorteio, Salomão? Vou mandar. Vai falar bem, o número bem. De 1 a 1000? Ah, não sei. O Rainan, se ele não me falar como é que vai ser, eu vou ter que chutar alguma coisa aqui, né? Mas é isso mesmo. Na Mas o Rainan ficou esperto, né? O Rainan ficou esperto. Agora não posso vacilar mais com o Salomão, que ele me entrega mesmo. Aprendi com a Renata Dias isso aí, viu? Entrego mesmo. Tô nem aí. Tá aí os dados do Vitor, né? Os dados do Vitor Gonzaga aí também. Pouco a pouco a gente vai colocando
a ficha aí de todos eles. Só o Boletinari, tá na tela aí, Atleta Heroes. É isso aí, atleta de 29 anos, volta ao top 30 na última atualização do ranking, tá em 29, mas já foi top 10. O Boletinari olhou, não entendeu nada ali, né? 15:30, viu, Boletinari? É, e o Vitinho, ele vai pro outro lado da quadra, mas ele lembra que ele não pode ultrapassar sem pedir autorização pros adversários, principalmente pro árbitro de cadeira, o Ernesto, fez a marcação, falou, eu vi, a bola foi fora. Olha, a bola foi boa, viu? Out nada, viu, Bruxo? O Bruxo cantou a bola fora, ele deu pra ouvir. Mas foi esse aí do Vitor. Bola no limite ali na linha, 30 iguais. Evolução ali do Hugo. Linha curtas ali. Subiu um pouquinho mais ali o Bruxo. Disputa ficou legal. É, aí o Vitor foi pra cima ali do Hugo. E acho que relou no rosto ali do Hugo, hein? É, a impressão que deu realmente foi essa. Agora vamos ver, ó. É, pegou no nariz. Pegou no nariz ou na boca ali do Hugo. Faz o final positivo ali, mas realmente... E depois sabe o que ele falou? Sei. Na cara não, chefe. Muito bom, Jana. Ponto para Jana Arouca. E para Boletinari e Gonzaga também. Chance de confirmação aí para abrir 2-0 no início do set. Olha aí, hein? 40-30. Dá para dizer que é um conforto sacar em 40-30 de longe, né? Mas... é um bom início. É. Melhor que um break, né? Vamos nessa. Bolinha subindo pro Vitinho. Concentrado aí no serviço. Pra cima ali do Hugo Russo. É two combination. Boletinari. Pra cima do Hugo. Confirma o serviço do Vitinho. 2-0. Também não dá pra dizer que tá confortável porque o jogo é justo, né? Mas melhor começar assim, né? Com 2-0 contra a dupla que em teoria é a favorita. E o homem tá aí também, né? Ah, Jana. Ele veio. O Lucas Souza, técnico aí da dupla. Antônio Hugo. Do lado dele aí o atleta do CT também, atleta profissional Pedro Lovato. E quem chegou? Reunião, opa, postura, reunião, Jana. Reunião, postura. Reunião. Ah, olha o chefe, olha o boss aí, ó. Eita, chamou o Lucas. Ai, hein? Que vai sair daí, ó? Business. Vamos fazer a leitura labial ali, não dá. Já foi. Então deixa. Perigoso, né? Perigoso a galera acreditar ou a gente sem querer falar falar o que tá rolando ali mesmo, né? Certo, Spoto. Isso aí, Spoto. Te entendo. Spoto venceu hoje com o Janotti. Está nas oitavas de final, relaxando. Devolução ali do Vitinho para fora. Compreendo, Spoto. Isso aí. 15-0, hein? Flavinho Arouca também ali na tela do Play, se preparando, logo mais ou logo menos entrará em quadra com seu parceiro Felipe Roman. Vou enfrentar Luca Andreolini e Marco Fatini. A bola foi boa do Hugo, não? 15 iguais, então bola pra fora. O lance foi bonito, né? Esse backhand centrado, quase que um back smash, ele só não teve o movimento do smash. Foi um backhand com a bola alta ali. 15 iguais. Antônio e Hugo chegam a 3 erros não forçados na parcial do primeiro set. Boa bola. Boa bola, boa bola. Bola dentro, ace do Bruxo. 30-15. Essa tá de olho no maridão, né? Já fez lição de casa. Amanhã ela e a Mai Ribeiro vão enfrentar Sofia Show, Vitória Marquezine. Mas ela falou, agora vou torcer pro marido. Tá aí, Isabela Garrido, Sofia Show também, o Tim Tirella junto aí, o Spoto, o Federico Galeazzi. E o nosso microfone tá bem na frente ali, você viu? Eu vi. A Renan tá escutando toda a conversa, ele falou, viu? Chael. Boa bola, Hugão. 40-15.
E se ele não vai na bola, o Bruxo estava lá também. Apesar da... dessa primeira dificuldade, né, que coloca essa regra dos 6 metros, as duas duplas conseguindo aproveitar bem essa terceira bola. Passou? Ou a primeira bola. É, mas o Vitinho deu bola fora, né? Passou, mas o Vitor, acho que... É, 40-30, arbitragem. Confiou no Vitinho ali, né? 40-30. Tinha gordurinha lá, viu, Janá? Agora, não muito. Sai do boletim na área, passou essa bola, subiu o Hugo Russo, vai lá em cima! Bota pra baixo o Hugo Russo! Lindo smash pra matar o ponto. Boletinari não tinha o que fazer, né? Jogou pra cima. E aí confirma aí o serviço. O Antônio Ramos coloca o jogo em 2-1. É PBT! Seu canal do Beat Tênis! Muito bem, estamos de volta. ITF BT 400 Piri Beach aqui em Marechal Deodoro, Alagoas. Um lugar gostoso, hein? Pode chover, pode cair raio, cara. Que lugar maravilhoso que é aqui. Aí choveu bastante hoje por aqui, né? Uma chuva insana que atrasou toda a programação aqui da quadra central, né, Jana? Exatamente. Agora que tem uma acertadinha aí, né? Que o jogo da... da Sofia Show e da Vitória Marquezine foi um pouquinho mais rápido aí do que o normal. Mas a chance de, né, de dar ruim era grande aí. Chuva fortíssima aqui no litoral norte aqui de Alagoas. Essa bola foi boa, hein? Bola boa, bola dentro. 15 iguais. Pessoal perguntando também do jogo do Nikita Burmak em Léo Branco. Eles venceram 7-5, 6-3, Miguel Pérez e Eduardo Ponte. Defesaça do Boletinari, Hugo. Deixou essa bola um pouquinho mais curta. Subiu a bola ali o Vitinho. Boletinari vem no gancho. Subiu o Vitor Gonzaga. Defesa do Hugo. Pontaço, hein? E aí a bola do Boletinari vai pra fora. Ah, tinha tudo pra trocar mais umas 10 bolas, hein? Por que que o Boletinari foi acelerar ali essa bola no fundo ali? Forçou demais, ó. Vai vir aqui o Vitor. Vai dar defesaça do Hugo, ó. E aí o Boletinari tentou lobar ali pra cima do Hugo Russo, exagerou na dose, 15-30. Ele lobou, tu lobarás. Do verbo lobar, viu, Janaro? Ok. Pode colocar no dicionário novo aí, que agora tá decretado o verbo lobar. Ok. Eu lobo, tu lobas, ele loba. Isso aí. E vós? Lobais. 15-40. Olha o caminho aí que abre Hugo Russo e Antônio Ramos para empatar o jogo, né? E devolver uma quebra aí, ó. Viu que não tem conforto, né? Beleza, beleza, beleza de bolugão. Winner de devolução de Hugo Russo. Para deixar tudo igual, quebrar o serviço do Boletinari. 2-A. É isso, se igualam em quebras e temos aí no placar 2-2. O jogo tá bom, tá intenso, tá rápido. E agora sinto as duas duplas dentro da mesma partida, viu, Salomão? Boa. E a galera tá aí, né? Acompanhando aí o jogo.
Galera na área VIP aqui também, se hidratando, né? Muito calor. Importante. Saque aí do Hugo, devolução maravilhosa do Boletinari, cara, se liga. Tá em dia também, hein? E veio pedrada do Hugo, se liga, Jana. Ó, pancadaça ali. É, mas foi meio que no susto que ele virou a raquete meio estranha ali o Boletinari, hein? Diegão, não vou nem falar que você fez isso de propósito. Depois você me conta como é que foi aí. Mas valeu. Importante tá no placar ali, ó, 0-15. Se tem apito, tem invasão, mas não foi aqui não, Fábio Salomão. Tá quadra aí. Tá quadra. Tem alguém invadindo aí. Invasão de 6 metros. Marcada aí pela arbitragem com apito. Hugo Russo no serviço. Lobe pra fora. Foi tímido na, o Boletinari pra dar essa bola fora, porque foi por muito pouco ali. Ou seja, bem out. 15 iguais. O jogo até o momento se resumindo bastante em winner e erro não forçado. Praticamente igual pras duas duplas, com a diferença aí de 13 pontos pra Boletinari e Gonzaga. E agora 12 pontos pra Antomi e Hugo Russo. O Hugo foi quebrado no primeiro serviço dele dentro da partida e agora busca a confirmação aí, ó. Passou de novo a bola aí com dificuldades mais uma vez. Hugo Russo. Triplo break point aí pro Boletinari e pro Vitinho. Do Bruxo, o Hugo também, mas a bola do Hugo vai pra fora. Serviço quebrado mais uma vez, 3-2 aí na frente no placar, Vitor Gonzaga e Diego Boletinari. A Plebete, seu canal do Beach Tênis. As raquetes Zeiq foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeiq.com.br e escolha a sua. Zeiq, the best of beach tennis. Play better. Muito bem, estamos de volta. Cafezinho. Cafezinho é bom demais, né, cara? Cafezinho não tem hora aí. Tomara que seja, né, Roma? Tá tudo certo. Bora, vamos nessa. Bolinha subindo. 3-2 aí. Boletinari e Vitor Gonzaga. E o Vitinho agora sacando em 15-0. O Vitor também não confirmou seu serviço, né? Ou confirmou? Não, ele confirmou. Ele confirmou, tanto que abriu 2-0. 2-0, né? Exatamente. Quem não confirmou foi o Boletinari.
15 iguais. Felipe Roman está se preparando para entrar em quadra. Pode ser um pré-treino, um cafezinho pré-treino. Daqui a pouquinho vai encarar os italianos, Fatini e Andreolini. Beleza, Hugão, maravilha. Linda bola. E olha como eles vibram, né? Sentem o momento aí do jogo, a importância de uma jogada como essa para dar moral aí pro Hugo. 15, Hugo bem demais nos smashes aí. Ele que junto com o Léo Branco, nos três primeiros BTs 200 que a gente teve no Brasil, Matinhos, Feira de Santana e Guarujá, foi campeão em Matinhos. E no Guarujá e em Feira de Santana, perdeu justamente para Anthony Ramos e Matias Pouto, mas três torneios, três finais e dois títulos. É, Vitor Gonzaga vai ficar no limite agora, hein? Chance de quebra. Triplo breakpoint. Fora, hein? Bola fora do Vitor Gonzaga. Serviço quebrado, tudo igual na quadra central, 3A. E agora o Bruxo, que confirmou o seu serviço, né? Se confirmar novamente, será o único 100% em confirmações aí na quadra. E de quebra teremos o vira-vira-virou no placar. É muito equilibrado o jogo. As duas duplas com 16 pontos marcados, com 5 erros não forçados cada uma, um ace cada uma também. Erro de saque, 2 aí para o Gonzaga e o Boletinari, 1 para Anthony Ramos e Hugo Russo. A diferença aí mínima tá na questão dos winners. 4 winners para Anthony e Hugo, 2 winners para Boletinari e Gonzaga. Pegou mal na bola ali o Hugo Russo, acabou isolando. 0-15. A ideia foi boa, Salomão. Ele ia pegar desprevenido total aí o Boletinari e o... principalmente o Boletinari nesse lobby, mas acabou saindo. Que pontaço, a bola do Boletinari para cima do Anthony Ramos. 0-30. O Henrique falou: atenção, senhoras e senhores, este evento não fará piadas sobre boladas na cara. Na cara. Olha a devolução da Boletinari, vai lá em cima, senta o braço, que bolão! Linda bola, como ele vibra também. É o nome do game, hein, Diego Boletinari. Italiano, ligou. Bem demais. Nossa senhora, você viu que ele já deixou a perna esquerda na frente, ele falou assim, se ela vai lá pro fundo, eu vou entrar no gancho, mas se não, vou acelerar aqui, ó, subiu na rede e botou pra baixo. 0-40. Devolução do Vitor Gonzaga na rede. Salva um breakpoint aí o Bruxo. E na última atualização do ranking ITF, o Hugo Russo volta para a nona posição. Ele toma o lugar aí mais uma vez do Nacho Guedes, que não defendeu os pontos de final do BT 400 de Balneário Camboriú. Beleza, Hugo. Muita qualidade. Depois a bola subiu. As defesas ali do Boletinari. Yeah, que bolão no Bruxo. Linda bola. Lá no fundo, ó. Troca tava curtinha, todo mundo com o narigão ali na rede, ó. Se liga aí, ó. O Bruxo falou, não tem ninguém lá no fundo. Então vambora. 30-40. Salva mais uma chance aí, mais um breakpoint.
ou desperdiçam mais uma oportunidade. Boletinari e Gonzaga, 30-40, Bruxo no saque. Salomão, 3-3. É, isso aí. Tá na escalada aí o Bruxo. Mais um pontinho pra botar fogo na coisa toda, né? Vamos ver. Concentração do Bruxo, bolinha subindo para ele, devolução do Gonzaga. E aí o Hugo Russo entra ali no anti combination, mata o ponto, deixa tudo igual e vamos ao primeiro do jogo, Janaroca. Demorou, hein? Demorou, mas chegou. Fogo no parquinho. É ponto decisivo no game. E ó, gigante, né, Jana? Gigantesca, virada. Enorme. Pro Hugo e pro Bruxo. E uma quebra pra cima do Bruxo. Aí na sequência o Boletinari sacaria em 4-3. Olha o tamanho do ponto. Vamos ver. Cortou ali Boletinari. E depois ele acelerou pra cima do Bruxo. Mandou pra fora. 4-3. Quebra de serviço. Ninguém mais é 100% na confirmação aí. Neste primeiro set. É pra BT. Seu canal do Beach Tênis. Valorizando sua qualidade de vida e seus investimentos desde 2009. Sena Empreendimentos. Viva o seu tempo. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena! Muito bem, estamos de volta para você que se liga aqui no Play BT e TFBT 400 Spirit Beach em Marechal Deodoro, nas Alagoas. Vamos aí para o oitavo game. Uma quebra à frente aí. O Vitor Gonzaga e o Diego Boletinari vão vencendo por 4-3 e sacam agora, né? Na verdade, o Boletinari saca em 4-3. Bora, vamos nessa. Bolinha subindo aí pra ele. É, tocou na fita. Atrapalhou o Hugo ali que não conseguiu encostar na bola. 15-0. Boletinari muito bem na partida. Tomando a frente dos pontos. E essa combinação com o Vitor Gonzaga dando bastante margem aí pra ele se destacar ali na frente da rede. Mais um bom saque do Boletinari ali pra cima do Hugo Russo. Essa daí, ó. Segunda bola do Hugo ali não passou, né? Ficou na rede ali. Marco Bello, Crazy Horse, estará de volta ao Circuito Mundial junto com Max Andersons a partir da semana que vem. Sand Series Ribeirão Preto e eles vão juntos também para o BT 400 Petrolina. O louco, defesaça ali do Bruxo. Hugo também, mais um Boletinari. Resolveu a parada. 40-0. Abre caminho para a confirmação de serviço aí o Boletinari, que seria o primeiro dele no jogo, né? Tomou uma quebra no quarto game. Saca no oitavo agora. Buscando aí a confirmação. Bola fora, 40-15. Tinha uma gordurinha, né, Jana? Geralmente ele olha 40-0. Cartão. Tô treinando o negócio a semana inteira aqui. Deixa eu ver se no jogo funciona. Não funciona não, viu, Boletinari? Fátima Conceição na torcida pelo Antomi. Carol Meta, um beijo pra você. Tamo junto. Louco essa curta do Hugo, hein?
Mudou toda a trajetória ali do ponto. Olha aí, subiu. Essa bola passou, passou. Tava montado um bloco ali, mas o Bruxo conseguiu tirar. Você viu que ele bate na bola olhando pro bloqueio, né? Esperto ali o... Ó, nessa ele passou ali, parece jogada ensaiada de vôlei, né? Pula na frente ali, faz aquela finta de tempo ali. E aí o Bruxo patou. Legal essa bola. É, mas olha a falta que faz, né? A gordurinha, de fato. Quando tem a gordura, é melhor não gastar cartucho, né, Salomão? Tenta resolver, não ousar, não testar nada novo, como você fala aí às vezes. E agora tá pressionado, apesar da vantagem, a Boletinari. A devolução do Hugo, jogou pra cima. Vamos nessa, subiu ali o Hugo. Defesa do Boletinari, bola tá boa, hein? E aí o Bruxo coloca de volta. Bola sem referência ali pro Vitor. Deu defesa, bola pra fora. Bola pra fora, eles foram buscar. 40 iguais. De novo, Jana. Ah, gigantesco, hein? Fogo no parquinho. É ponto decisivo no game. Enorme, enorme, enorme. É a chance do empate, né, pro Hugo e pro Bruxo. E a chance de disparar de vez aí no placar, colocar o 7 no limite aí pro Boletinari e pro Vitor Gonzaga. Vamos nessa, bolinha subindo pro Boletinari. Devolução do Hugo, defesa! Bola boa, linda bola! Demais, Hugo! De novo, ó. Se liga, primeiro que vem uma pancada, não era pedrada no serviço. O Hugo já foi bem aí, ó. E o Vitinho, hein? Vitinho não conseguiu entrar nessa bola, perdeu um pouquinho ali o tempo. E aí ele não bateu como gostaria. E aí a defesa do Hugo. Bola dentro, tava precisando dessa bola aí, o Hugo Russo. Quebra o serviço do Boletinari, deixa tudo igual aqui no placar. 4A, Janaroca, que jogo, hein? É, dá moral. Com certeza, uma escalada aí que coloca de volta aí no jogo o Anthony e o Hugo, que poderiam estar sacando agora em 3-5. Agora é um 4-4 e o Boletinari, vamos ver como ele sente isso, porque estava sacando em 40-0. Verdade, hein? Tem essa também. Uma 40-0. E outra, né, Jana? Ele não conseguiu confirmar o serviço hoje ainda, né? Exatamente. Tava, esse aí próximo, tá preocupado, né? Ou não? Tá nada, né? Ah, talvez esteja, mas não com o Beach Tennis. É. Tá lá de boa, tá tazanando aí a mãe que tá querendo assistir o beach tênis ali. E vamos nessa. Bola do Vitor Gonzaga parando na rede. 15-0. O Boletinari e o Hugo não confirmaram nada ainda os dois, né? Tá no veneno aí o Hugo Russo, hein? Conhecê-lo, tá incomodado. Mas sair na frente aí com erro não forçado do Gonzaga. É isso que eu tô falando, vamos ver como sentem, porque é aquele negócio de momento, né? O beach tênis é muito isso, Salomão. E essa história do 4-3 a favor do Boletinari e do Vitor Gonzaga, e a vantagem de 40-0 não aproveitada, muda realmente toda essa atmosfera que a gente tá batendo até agora. Vê, o Hugo já sai, já custa sai. Custa caro, né? Saca na confiança, já vem com ace, abre 30-0. Alerta total. Heitor Soares Silva pergunta aqui, Nikita ganhou? Nikita feliz. Bola do Boletinari na rede, 40-0. Abre espaço para confirmação. Não tá tranquilo, né, Jana? Não, porque, tá. Porque vamos lembrar, o Boletinari também tinha um 40-0, tomou a virada. Mas tá favorável, vamos ver, ó. Bolinha subindo para ele. É, já são vários pontos em sequência, né? Beleza, Bruxo! Da onde você apareceu, mano? Da onde você veio, Bruxo? Se liga, ó! O Bruxo tava ali quietinho. Olha que safado, Bruxo! Do nada, meu! Subiu ali e matou o ponto, hein? É, meu amigo! À frente agora no placar, Hugo e Bruxo. Olha o tamanho da pressão que vai pro outro lado agora. 5-4, fica no limite aí do 7. É Plebete! Seu canal do Beach Tênis! Do time! Venha para o CT Lucas Souza Beach Tênis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
Muito bem, estamos de volta. Bora pro décimo game. 7 podendo ser resolvido nesse instante, mas tá na dependência do Vitor Gonzaga, né? Se sacar bem aí, a gente vai a 7. O momento mudou, a pressão tá diferente. E o Vitinho que lute agora nesse momento no saque dele. Vamos ver como eles reagem. Aí o Hugo deixou essa bola muito alta, o Boletinari agradeceu. Agradeceu nada, viu? Ele bateu na bola, virou de costa ali e saiu comemorando. 0-15. Olha lá. Olha o homem aí. Vai, cavalo! André Baran, hein? Night Session hoje aqui no PlayBT. André Baran, Michele Capelletti fecham o dia de transmissão aqui na quadra central. Enfrentando Augusto Oliveira e Murilo Valadares. A primeira rodada é Piri Beach, BT400. O Boletinari chamou a bola fora, o Vitinho falou não. Tava boa. E nunca saberemos, né? Que ele tava perto da bola ali. O importante é que ele foi buscar essa bola. O Hugo e o Bruxo aí na parceria mataram ali o ponto. 15 iguais. O Boletinari tá reclamando até agora ali, né? Olha lá. Vero Casadei, Greta Just, Vitória Marquezine e o Daniel Schmidt. É, Daniel Schmidt ali no fundo também. Pesada essa imagem. Pesadíssima. Só jogadores carésimos, né, Jana? Como o Jana gosta de dizer. 15 iguais, hein? Vai subir a bolinha pro Vitor Gonzaga. O Ernesto, o árbitro de cadeira aí, pede um pouco mais de silêncio pra galera, pra esse momento de concentração, que é o saque. Deu boa devolução. O Hugo acelerou, agora jogou pra cima. Contra a lobby ali do Boletinari, não ficou. É, ele não estava confiante de bater, foi a melhor coisa que ele fez, ó, porque o Hugo poderia dar do contra lobby novamente, né? Preferiu bater nessa bola e errou, parou na rede, ó. 30-15. Priscila Fausto aqui na torcida pelo Diego, pelo Vitinho. Cauã falando, joga pouco demais esse moleque, se referindo aí à jogada que o Bruxo fez. Dani Tirella de olho nos seus atletas aí, no Vitor e no Diego. E bora, que o jogo tá bom demais, Salomão. Devolução ali do Hugo, o Bruxo colocou essa bola no fundo. Vitinho entrou na bola, o Hugo Russo deixou ela curta ali, surpreendendo o Vitor Gonzaga. Se liga, ó. Ô, louco, Hugo. Linda bola, 30 iguais. Hugo Russo e Antônio Ramos ficam a um pontinho do match point. Importante ter impedido esse 40-15 nas mãos do Gonzaga e o Boletinari. 30 iguais. Ponto gigantesco, Salomão. E respondendo para Isa Roman, ainda não temos notícias de transmissão do jogo de Roman e Arouca contra Fatini e Andreolini. É, o Boletinari jogou para cima. Hugo Russo! Ai, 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 ai. Caçou uma borboleta ali o Gão, hein? Perdeu a referência. Alguma coisa deve ter atrapalhado dele ali, né? Será que é a iluminação? Se essa bola fosse fora, ia ser o bem deixado, né? É. Mas a bola foi boa. E foi o winner aí pra Boletinari e Gonzaga, porque é uma bola que foi direto pra areia, sem tocar na raquete ou no corpo do adversário. Bola vencedora. 40-30, hein? Chance de confirmação, ó. Diante do erro do Hugo, acredito que o Gonzaga vai sacar na 4 em direção ali ao atleta e professor do CT, Lucas Souza. A devolução ficou curtinha, o Vitinho também, ó. Subiu. Boletinari precisou da segunda bola, não, pra fora, né? Pra fora essa bola do Boletinari, vai ficar se lamentando a noite inteira, ó. Principalmente se não conseguir achar o 5-5. Set point, ó. Se o Hugo e o Antônio vencerem aí esse game, ele não vai dormir hoje, Boletinari.
Porque era a bola dos cinco iguais. Esse merece fogo no parquinho da tela, Renan. Que agora tá gigantesco. Ponto decisivo no game, set point, tudo num ponto só. Alguém não vai dormir, aí o Boletinário é o Hugo, hein? Vamos ver. Porque foi chance, tiveram, hein? Boa devolução ali do Antomi. Hugo cobriu ali o Antomi, essa bola foi pro fundo, deixou curta, jogou pra cima ali o Boletinari. Vamos ver o Bruxo, vem ali no contra-lobby. Boletinari também não quis saber de baixar essa bola, Hugo Russo! E a bola do Boletinari vai pra fora! Linda a bola do Hugo, vamos lembrar que ele errou uma dessa, né? Uma circunstância muito parecida. Ele foi confiante e parou na rede. E aí eu vou te falar, Jana, pra ele encarar de novo. Na mesma bola, no 40 iguais. É o Hugo Russo. Ligou o Tonem aí. Ah, tá com moral, hein? Merecido. Esse set tá na conta. 6-4, Hugo Russo e Antomi Ramos. Maravilha, maravilha. É isso aí. Tiveram oportunidade bastante, né? O Boletinari e o Gonzaga não aproveitaram. Certo, Raquel? Hein, Raquel? Hein, Raquel? Fala pra gente, Raquel. A cara da Raquel tá meio que assim, né? É, tá bom, vocês estão falando, tá tudo certo. Tô com vocês. Tô concordando com vocês. Então, beleza. Rainer Sestaroli, vamos nesse intervalo 1-0 aí pra Hugo Russo e Antomi Ramos, começando pela Nox Sport na tela. O Outlet, é isso não? Ah, maratona de sorteio da Nox, não é verdade? Tem aí o primeiro sorteio da NG17, QR Code na tela, para você participar do sorteio da nova NG17 do homem, hein? De number one, é isso aí, Nico Gianotti, que virou meme essa semana, hein? Mandando beijinho para todo mundo, hein? Tá demais aí, o Nico, campeão aí de Balneário Camboriú, BT400. Vamos de tosse também? Puxa na tela aqui, Rainan. Bora, vamos nessa, ó. Pra você, instrutor de beach tênis, ser certificado pela melhor escola do Brasil, pra você se juntar ao time de campeões da escola TOS. Tá aí o QR Code na tela pra te levar lá pro site da TOS, pra você curtir legal aí essa super novidade. Bora, vamos nessa, vamos para o segundo set. Antomi Ramos. Bolinha subindo para ele. É, a primeira já com sorte. A bola tocou na fita, bola dentro, bola boa. Esse do Bruxo. 15-0. É, devolução na rede, 30-0. De novo, hein? Parando na rede ali, o Boletinari, 40-0. Abre caminho para confirmação, Bruxo. Uma confirmação limpa se fechar nesse próximo ponto. Não tem como não falar que o Boletinari e o Gonzaga sentiram não ter levado pelo menos esse primeiro set. Ou melhor, não é nem levar às vezes, né? Mas eles estavam com 4-3, 40-0, o Boletinari sacando. Eles tiveram a chance do 5-3. Então, isso também atrapalhou um pouquinho a configuração para eles. Esse desempenho no set que estava tão bom para a dupla aí, que não é cabeça de chave. É isso aí. Um 5-3 é pesado, né? Pra quem... Sim, muito. Pra quem tá na frente fica no alívio, né? Pra quem tá sacando, pra quem tá perdendo de 3-5 ali, é pesado, é duro. Anômalo ali do Bruxo. Mas a bola parou na rede, hein? 40-30. Ó, aquela gordurinha tá acabando aí, viu, Bruxo? Bora pegar essa cartola aí. Fazer aquele sim-sim, Salabim. Não, não. Salomão. Salomão. Fazer uma bruxaria aí, que senão vai se complicar sozinho. Bola boa!
É isso? Bola pra fora. Bola pra... Não pegou a cartola. Não pegou o chapéu mágico ali, o bruxo. 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho aqui na quadra central. Começamos com ele. E agora quem teve a vantagem de confirmar foi o Anthony. E temos mais um 40 iguais. O quarto da partida, Salomão. E o primeiro do set, obviamente. Bola do bruxo! É, pegou sim. Ele pegou o chapéu. Quem disse que não? Olha aí, ó. Foi lá pra 5. Ace do bruxo. 1-0 no segundo set. Começa bem demais. Rainan, vamos de Vital. Vital Alimentos. Coloca na tela rapidinho aqui enquanto eles viram aí. Porque é o seguinte, ó. Você encontra uma diversidade de alimentos aí no site da Vital. vital.com.br. Cookies, farinhas, granolas, produtos sem lactose, sem glúten, zero açúcar e muito mais. Toda semana uma promoção diferente, hein? Ah, corre lá. vital.com.br. Rufino já trouxe os chocolatinhos aqui, hein? Podemos, hein? Vamos socializar isso aí, não? Bora. Ah, coisa linda. Esse aqui é o que eu mais gosto, hein? Esse aqui é o mais, só pra deixar avisado. Depois eu mando o endereço pra entrega aí também. Tem novo. Sou Pro. Delicioso, hein? Chocolate branco, maravilhoso. É proteico. Tá vendo? Evandrão, a Patrícia tem meu cadastro, meus dados aí de endereço. Pode mandar entregar lá, né? Coisa linda. Pode mandar entregar. Mas eu falo que você não pode com açúcar. Esse é zero açúcar. Salomão. Vital é sucesso. Salomão é vegano, vegetariano, meninão é, tá voando. Hein? E zero açúcar físico, também. Físico exemplar. E zero açúcar, hein? E muito, muito pode. É isso. Bora, vamos tem nessa. Tem que compensar, né, Cestaroli? Lógico. Não dá pra ser totalmente demais. Salomão atravessou a fronteira ali, foi pra Argentina, comeu uma carne. Falei, mas você vai comer carne? Você não come carne, você vai fazer? Como? Comi. Nem lembro o que eu comi. Uma abobrinha na brasa maravilhosa. Tipo isso. Eu comi batatinha frita. Lá também tem. Papas fritas. E tá tudo certo. Não precisava ir pra Argentina pra comer batata frita, né, Salomão? Não precisava, né? Mas tudo pra Nayara. É, a Nayara. Um beijo pra Nayara. Né? Nayara exige, a gente tem que pagar a conta. Acabou, tá tudo certo. 0-30. Olha a bola do Hugo, foi pra fora, hein? Por muito pouco ali um dedinho, mas saiu. 15-30. Galera do Chile aqui, de Monte Bro. Aí, falando na gringa, o pessoal tá... Tititi, lelelê. Viva Chile. Esse foi bem deixado. Bem deixado, hein? Ainda bem ensaiada essa daí do Vitinho, hein? Treinou a semana inteira essa deixada aí, ó. Se liga, ó. Muito bom. 30 iguais. Toda a programação de transmissões está no nosso Instagram. O jogo do André Baran é o último do dia, não antes, das 21h. André Baran, Michele Capelletti contra Murilo Valadares e Augusto Oliveira. Mas antes teremos Paty Dias, Rafa Miller contra Marina Lehmann e Carla Levita. 30-40, duplo breakpoint aqui na quadra central. Enorme, hein? Enorme porque já tá 1-0 aí pro Hugo e pro Bruxo. Eles venceram o primeiro set 6-4. Se jogarem com uma quebra à frente aí na sequência, o Hugo saca em 2-0. Puxou curtinho ali, boa bola do Hugo. É, a bola subiu, o Boletinari defendeu na segunda, para na rede. Vou te falar que a primeira não dá pra saber, né? A bola tava alta, o Boletinari pegou no susto ali. Aí não sei não se essa bola não ia pra fora, essa daí, ó. Ah, ia pra fora, hein, Jará? Essa bola pra fora, que o Boletinari tava coladaço. Colado, na... né? Tava com o narigão ali na rede, meu. É. E aí, eu sentindo ainda os efeitos daquele 4-3 e a não confirmação. E aqui o Hugo e o Anto me abrem 2-0 já de forma muito rápida, né, Salomão?
Olha aí que o winner de devolução, Vitinho, foi por querer. Conta pra mim, Vitor. Foi por querer ou não? Hã? Foi nada, né, brother? É sem querer, né? Mas vale, viu? Tá no placar lá, ó. 0-15. Isabela Barauzi, Raquel. Raquel Silva, ela é uma jornalista que acompanha bastante o Beach Tênis. E ela, aqui, ela faz papel também de staff da Flaminia Dyna. Rostinho bem conhecido, né, Salomão? Bem, bem conhecido. 15 iguais. Dupla de Diego e Vitor com 9 erros não forçados. Tá aí pra vocês, aí, ó. Na área VIP. A mais famosa de todas aí. Essa é, essa joga. Jogadora. E ela tá na resenha ali, bicho. Tá saindo alguma coisa, vai acontecer ali, você viu? O louco, Gan. Lá em cima, senta o braço, linda bola. Flutuando, em movimento. E esse ponto é bonito, ó. De olho no Hugo aqui embaixo, ó. Se liga, ó. Nossa senhora. Ele pega essa bola no ponto mais alto, em movimento, né? E o Vitor Gonzaga, Salomão, acabou de tomar o warning. Porque falou um palavrão ali. E aí tá dada a advertência pro Vitor Gonzaga. Caso ele tome mais uma advertência ou boletinari, aí tem a perda do ponto imediata. Muito bom, olha o bruxo. Mentira, bruxo! Ah, é nada, você tá de sacanagem, bruxo, olha isso! Deixa eu ver de novo, ó. Bruxaria? Quer bruxaria? Ai, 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 ai. Ah, vai te catar, bruxo, que isso, cara? Que isso, olha que bola, linda bola, bruxo. Maravilha. 40-15. Ah, bruxo. Você não vale nada, mano. Olha isso, cara. Que bolão, cara. Linda bola. 40-15. É bruxaria na quadra central. Para na rede aí, Hugo Russo. 40-30. Bom saque do Hugo, melhor ainda a devolução, o Vitinho vai lá em cima também, senta o braço, pra deixar tudo igual, hein, ó, 40 iguais e a bruxaria do bruxo ali, pode não valer porcaria nenhuma, né, Jana? Hã? Convenhamos, hein? Vamos acompanhar, porque é fogo. Ficou bom só pro narrador, né, que vai, tá adora, né, o momento ali, agora pra ele lá no jogo, vamos ver, ó. Mas vamos ver aí. Como se sai nesses 40 iguais, o último foi pro Hugo e pro Anthony. É, deu certo, funcionou sim. Bem demais, Hugo Russo. Linda bola lá na 3. Sacou muito agora aí, Hugo. Na zona de conflito ali, ali, ó. Trocaram raquetes ali, né? O Vitinho com o Boletinari. 3-0. Começam muito bem aí o segundo set, mostrando que querem ir pra próxima fase aí. O bruxo e também o Hugo. E a galera, hein, Jana? Bora, galera, bora botar, gente, a galera aqui. Luiz Vec perguntando do Pérez. Miguel Pérez e o Eduardo Ponte perderam 7-5, 6-3 para Nikita e Léo Branco. O Cauã tá aqui. Alô, galera de Aracaju. Aliás, ganhamos presente do Noelson de Aracaju. Ah, tá aqui. Você não ganhou. Ah, então. Não, mas eu vou dividir. Eu vou dividir. É que é de comer? Com você, é. Dependendo do que for, né? Porque. Exatamente. Tá difícil aqui, viu? Eduardo Locke, o pai do Felipe Locke aqui. Um beijo pra você, pra toda a família. Falando mais, uma transmissão de qualidade. Diego está jogando muito. E eu digo mais. Até esse momento estava jogando muito realmente. Mas sentiu muito aquele momento no primeiro set. E aí agora não conseguiram dar essa boa continuidade que vinha. Incrível, né, Jana? Sempre tem um. É um ponto que muda sempre tudo. Sempre tem um momento que dá uma virada na chave, meu. E para voltar é complicado realmente. Exatamente. Acabam se perdendo aí na parte mental. Vitinho um pouco mais irritado. Tomou advertência verbal. E vão aproveitando aí as oportunidades. O Anthony Ramos e o Hugo Russo. Eu queria saber quem que é esse perfil aqui, ó. Filho do Evandro Rufino.
É, a Paty já fica preocupada, pai. Né? A Paty já fica preocupada. Ela todos fala, nós ficamos, sobretudo Patrícia Cap. É, a Patrícia fala, ué, caramba. Quem é você, filho de Evandro Rufino? Quando eu casei, eu não sabia, né? É. Com sorte foi antes, né, Paty? Tomara, ela disse. Identifique-se, por favor. Vinícius Messa, Bahia aqui no TBT, Armando, Fortaleza, Camila Faria. 015. Bora acompanhar. Inicia o game de serviço aí com erro de saque, o Vitinho. 015. Mas é mais um sinal, né, que estão sentindo desde aquele momento do primeiro set não aproveitado. É, 03, hein? 03, 015. Devolução ali do Hugo. Bruxo tentou encurtar ali para cima do Boletinari, mas a bola não passou. 15 iguais. Manda um alô pro favorito do pai. Muito bom, cara. Chama na bota, Monique Vaqueira. É, Hugão. Erro do Hugo, hein? Embaixo da rede, ele colado na grade. Daniel Barroso, alguém pode explicar a diferença das numerações BT10 50 400? A nomenclatura é a principal diferença, mas mais do que isso, significa aí a quantidade de pontos que a dupla campeã leva caso ganhe o torneio. Então, BT10, 10 pontos, BT50, 50 pontos, BT100, 100 pontos, 200 pontos, 400. 400 pontos. Ai, que isso? Ô, Vitinho. Vai se machucar aí, bicho. Olha aqui, ó. Se liga já. Olha. Que isso? Será que agora vai? Será? Botou o parafuso no lugar ali? Bora acompanhar. Mas mais do que a nomenclatura e essa pontuação, também tem a diferença de prize money. E quanto maior a categoria do torneio, Salomão, a chance aí aumenta de termos os top mundiais disputando a competição. Certo, Monique Vaqueira? Boa, boa bola. Boa bola, Boletinari. Botando pra baixo. Ela tá demais. Ninguém segura ela. Ela tá demais. 40-15, hein? Eu vi dizer que chegou aí um carregamento vital aí pra transmissão. Chegou Vital. Chegou aqui, ó. É que junto com a Vital também chegou o Evandro Rufino, então tá um pouquinho menor. É, exatamente, aqui. Exatamente. Eu ia fazer essa reclamação aí também. Uma coca sem açúcar, um Monster, um Vital, ela tá completa. É eu isso. Eu só venho pra transmissão quando a Paty tá na sala, porque quando a Paty tá, a fartura é grande. Mas esse é o procedimento correto, viu? Você dá o chocolate e vem verificar se chegou. Porque na maioria das vezes não tá chegando, viu? É, tinha Monique. Uns 10 aqui, ó. Agora fica a minha 3. Reclamação formal aí pra... Chama, 40 iguais, Monique Vaqueira. Fogo no parquinho, meu Deus, eu já ia chamando o match point, mas é fogo no parquinho chamado na bota. É isso. Muito bom. Grande, Monique. Vamos mais nessa. Um 40 iguais, hein, Salomão? Mais um, e esse definitivamente... pode dar uma direção aí pro jogo. A quebra agora pode ser fatal. Devolução ali do Hugo. Subiu o Bruxo. Deu defesa do Boletinari. Bola fica rente à rede. Backhand ali do Hugo. Bola por cima. Não passa. Confirma o serviço. O Vitor Gonzaga. E aí o Boletinari vibra demais ali. Momento que eles podem tentar virar a chave. Eu acho que é isso que faz o Boletinari nessa vibração, né? Pra tentar trazer algo favorável, algo positivo aí, Jana. É. Não tem outra coisa a se fazer, né? É um grito que tava engasgado desde aquele momento que as coisas saíram no controle pro Gonzaga e o Boletinari. Então, é o que a gente fala, né? Esse grito significa bastante coisa, ele traz bastante coisa, carrega muito sentimento. E aí, ele vem como um alívio agora, Salomão. Vamos ver se eles aproveitam essa confirmação ou se o Anthony e o Hugo abrem a vantagem de 4-1, porque também depois daquele momento em que eles buscaram 3-4-0-40, diante da visão deles ali, o Boletinari sacando em 4-3-40-0, aí as coisas começaram a melhorar para o Hugo e para o Anthony também. Então, vamos ver
se esse 3-1 significa muita coisa ou se não significa nada, Salomão. É, pelo menos aquela raquetada que o Vitinho deu na cabeça dele ali funcionou, né? Confirmou o serviço aí, pelo menos. Errou aí no Bruxo. 15-A. Concentração aí no Bruxo. Vai lá em cima, mentira. O gol, mas na sequência o Boletinari bota pra baixo. 15-30. Vai subindo a pressão no serviço aí do Bruxo. Uma hora coisa totalmente favorável, 3-0. Pessoal, eu queria saber como a gente se informa, quem está cuidando, gerenciando a carreira do Rainan Sestaroli. É, eu queria muito investir nele, eu acho que foi a maior revelação do Play BT. Uma desenvoltura sem igual, sem contar no gingado, né? Quem revelou o Rainan Sestaroli? Janaroca, você tem potencial. Você tem mais... É a culpada, mais então, a Jana. Mais um potencial. Desculpa, gente. Raiz e o Dom vem de Rainan. Com certeza. A culpa é da Jana, então. É isso. Brincadeira, hein, Jana? Meu Deus. Temos um Play BT TikToker, será? Será? Podia assumir, né, Rainan Sestaroli? Eu também Ramos sacando em desvantagem, 15-40. É, vai na pressão aí o Bruxo, bolinha subindo pra ele. Bola boa, bola dentro, esse do Bruxo! É, no momento que você... O momento que ele está mais pressionado é quando ele faz essas bruxarias aí. 30-40. Salva um breakpoint aí. Bruxo, olha isso, minha nossa! Eita, essa merece! Que isso, Bruxo! Bola, dificuldade elevadíssima, cara. Se liga, ó. Bola sem referência. Ele ainda assim foi lá, batendo essa bola, fez uma curva, morreu ali. No limite, 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo no parquinho. Ponto importantíssimo aí, quebra necessária aí, né? Obrigatória quase aí pro Boletinari e pro Vitinho. Sétimo, 40 iguais. Vai lá em cima o Bruxo! Senta o braço! Como diria Emerson Camarão, arrasta pra baixo! Grande bola do Bruxo. Coloca 4-1, o jogo fica totalmente favorável, quebra a frente com a confirmação agora aí na sequência. E aí, daqui a pouco, o Boletinari saca em 1-4, que não vai ser uma bolinha de beach tennis não, viu, Janaroca? Vai aparecer mais uma bola de boliche, Play BT! Seu canal do beach tennis! Yabarabadu! Canal do Beach.
Venha evoluir o seu saque junto comigo através de Desvendando os Segredos do Saque com Efeito. E para você que está assistindo aqui no Play, vou deixar um cupom de desconto exclusivo para você evoluir e ganhar mais partidas dentro do Beach Tennis. Vem comigo. Muito bem, estamos de volta. Diego Boletinari no serviço. A bola foi boa, né, Hugão? Não? 0-15. E na dúvida, tremendo essa bola aqui. Vamos ver. Out. Bem out. 0-15. Erro do Boletinari. Ó, a energia baixou, hein? Gianaroca. Baixou a energia de vez. Apagaram a luz ali do outro lado, hein? É, aquele último suspiro realmente era pra fazer o 3-2 ali, apertar o 7, 4-1. Do jeito que a história está sendo construída, realmente compromete muito o Boletinari e o Gonzaga nessa primeira rodada do BT 400 de Marechal Deodoro, Poribit. Curtinha aqui, a bola do Bruxo não passou. 15-30. É a bola para tentar voltar para o jogo aí para o Boletinari. Eduardo, marca da bolinha, é Heroes, aqui do BT 400. Beleza, Hugão. Linda bola do Hugo. Com velocidade. Bola na rede. Ponto mais alto ali, né? Bola aceleradíssima. Se liga, ó. Linda bola. Backhand. Perfeito ali do Hugo Russo para colocar 15-40. Com problemas do outro lado, energia baixíssima. Não tem mais muito o que fazer não ali, ó. Jogou pra cima, cantando bola pra fora, a bola vai embora. Toma a quebra aí o Diego Boletinari. O que, que ele tá reclamando ali? Reclamou que alguém falou alguma coisa, é isso? É, o Boletinari reclamou de algum torcedor que falou alguma coisa durante o ponto, ali, alguma coisa assim do tipo. Enfim. Serviço quebrado, 5-1. Hugo Russo saca para uma vaga nas oitavas de final, Gianaroca. É, realmente, quem está aqui desde o começo, desde o primeiro set, vendo todo esse desenrolar dessa primeira rodada duríssima, né? Tá entendendo bastante esse 6-4, 5-1 no placar e reflete, de fato, o que a gente viu aí no primeiro set, né, Fábio Salomão? É, Hugo Russo, Henrique, merece essa, não merece não? Vai. Bandeirantes! Oh! Bola do Hugo isolou ali, foi longe. Foram muitas oportunidades que tiveram aí o Boletinari e o Gonzaga com muito mérito, porque estavam jogando muito beach tênis aqui nessa quadra. E agora merece também, né, Jana? Vamos compensar aqui. Sim. Ei, na quadra central, linda bola do Gus. É, e a partir daquele momento mudou drasticamente o cenário do jogo. Ficou muito positivo pro Hugo, pro Antony, e aí as coisas começaram a não dar certo pro Boletinari e pro Gonzaga. Comprometeu aí todo o rendimento deles no segundo set. E aí o Hugo também tá jogando soltinho, soltinho. É, tá que nem... arroz de vó. O arroz da minha voz. Falar a mesma coisa, que coisa. 30-15, eles ficam a um pontinho do match point. Erro do Hugo Russo. 30 iguais. Manda um beijo pro Juca Russo, a Renata Russo, que com certeza estão assistindo aqui a transmissão do programa Play BT. Agora eles vão mandar um beijinho. Ou melhor, ainda. Pode ser que eles estejam dando aulas também, porque trabalham, hein? E vão ver depois, será? É, mas tá dado um beijo aí pra vocês. Eles que são pais aí do Hugo Russo, do Guto Russo e do Gustavo Russo. Valeu, Rodrigo! Rodrigo, mala volta. Obrigado aí pelo carinho. O curtinho ali, a bola é o Bruxo. A bola não passou. 30-40. Será? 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 Olha o Giovanni Bueres aí. Esse é meu cerejo. Ah, esse é o meu cerejo. Aliás, o Giovanni Bueres usou um filtro maravilhoso hoje no Instagram dele. Da vovó, né? Da vovó Bueres demais, e da demais. Tia Terry. Foi demais. Eu vi, rachei o bico. Esse sim é ridículo, né? Esse aí não vale nada, esse aí, cara. Você não vale nada, viu, Bueres? Mas a gente gosta de você, Bueres. É, isso aí.
Olha lá, o Juca tá colado na tela. Um beijo pra você, Juca Russo. Dispensa comentários, esse grande boa, nome do Plácido. Beach Tennis. Plácido. Um abraço, Plácido. Muito bom. Bola do Bruxo, acelerada, bola fora, hein? Que visão, hein, Bruxo? Caraca, bicho, você viu? A bola não tinha nem saído do outro lado, ele out, out. Tá louco, cara. Podia fazer a previsão do tempo aí, né? Seria bom, seria bom. Podia. Vamos nessa, 40 iguais ele veio. Quem? O tão sonhado. Ou. Ou o tão temido. Chama, Salomão. Matchpoint aqui na quadra central. Bolinha podendo subir pela última vez do jogo. Será? Nas mãos de Hugo Russo. Para todo mundo ligado aqui no Play BT. Subindo a bolinha para o Hugo. Para cima do Boletinari. Voltou. Aí vai lá em cima o Boletinari. Deu defesa do Bruxo. Passou essa bola. O ponto ficou enorme. Lobby do Hugo para fora. Passou perto, hein, Hugão. Essa defesaça ali do Bruxo. Você viu? O Bruxo estava ajoelhado na quadra. Você viu esse detalhezinho ou não? O ponto foi esse. O Bruxo ajoelhou e conseguiu defender essa bola. Depois o Bruxo olhou pro Hugo. É, deu, o Hugo ruim. Deu ruim. Fez esse gancho bem encolhido o braço. Ali não foi tanto na. Ó. É. Aquele gancho sem intensidade, sem muita personalidade, né? Ele tava um pouco encolhido e comprometeu aí o fundamento. E o cavalo, hein? O cavalo agora é Kona. É, meus amigos. E a Kona. Traz aí a nova Gladiator, a raquete da Kona, assinada aí pelo André Cavalo Baran. Vai, Cavalo! QR Code na tela para você adquirir a sua. É a raquete do número 1 do Brasil. E a Fiat, hein? A Fiat está com a nova picape, a Titano. É sério. E você pode acompanhar a pré-venda lá na Trevisul. Tem uma unidade lá em Tijucas, em Santa Catarina, o QR Code na tela, para você acessar aí a Fiat Titano através do site da Trevisul. Dá uma chegada lá. A gente complementa aqui falando da Auto Giro também, ó, para você que tem paixão aí por corpo e movimento. É, a Auto Giro está no mercado há mais de 4 décadas e é referência na confecção de roupas fitness e beachwear. QR Code na tela para você acompanhar aí o site da Auto Giro. Convida o seu parceiro aí de, né, de beach tennis para ir lá na Auto Giro fazer um lookzinho bacana. Já pensou, galera, aí combinandinho lá pro play amanhã? Ah, coisa linda, hein? Essa como a Jararoca. A Jararoca tá vestindo aqui Auto Giro agora, né, Jana? É isso aí. Shorts 3 em 1, Fábio Salomão. Isso aí. Ela e Evandro Rufino fizeram a... Que balão, hein, Hugo? Louco, deixa nem eu terminar de falar aqui, Hugo. Tá louco, hein? Mal educado também, né? Tô falando da Auto Giro aqui, que o Evandro, né, pegou... Tá vestindo aí Auto Giro, assim como o Janaroca. Então tá bom. Então vou voltar pro jogo. Então, 0-15. Linda bola do... Sem bola pro Vitor. É o Bruxo que vem nessa bola, deu defesa ali do Boletinari. É, mas na segunda não. Não teve jeito. 0-30. Não adiantou a quebra anterior não, viu? Já não achei que a quebra daria um algo mais aí pra eles, né? Quem sabe? Acabou a luz, ligaram na empresa lá, na Enel, né? Borta tudo aí. É. Mas não adiantou muito não. 0-30. Concentração do Vitor Gonzaga. É, agora funcionou. Ela tocou na fita ali. E é na cara do Hugo, de novo, hein? Aí o Hugo tirou a cara, ó. O Hugo fez um movimento ali do... Lembra daquele filme Matrix? Keanu Reeves? 15-30.
Será que vem o ponto de igualdade ou vem o match point? Sobe ali do Hugo, foi buscar o Vitinho. O Uruxu deixou curta, a bola acelerada, tá rente à rede, subiu. Hugo foi buscar essa bola, vai passar ou não passou? Passou, Boletinari! Ele para na rede, o ponto fica enorme pela recuperação do Hugo. Com muita velocidade, que saúde, hein, Hugão? Meu Deus, é muita raça, né, cara? É garra, e ele voltou, viu, Gerard? Sabe quem? O Hugo voltou pro ponto. O Hugo tão temido. Match point na quadra central, na palma da mão da galera, Jana. É isso, match point. Mais uma oportunidade pro Hugo e pro Anthony fecharem esta primeira rodada e colocar um ponto final e irem pras oitavas de final. E agora um triplo match point. Bolinha podendo subir pela última vez. Concentração aí do Vitor Gonzaga. Pessoal, por favor, sei que tem jogos acontecendo no paralelo, mas aqui, por favor, silêncio. Obrigado. Agora sim, vamos nessa. Bolinha subindo pro Vitor. Revolução ali do Bruxo, deixou curtinha. E aí o Hugo entrou de backhand, tava muito perto da rede ali, não teve a altura necessária, a bola não passou. 30-40. Em match point ainda. Mais duas chances aí pro Hugo e pro Bruxo. Voltou, silêncio, por favor. O Bettinari faz a inversão ali para tentar tirar a referência. Play. Vai na pressão do match point. É duro sacar, né? Também com o match point. Bora, subindo. O Vitor deu devolução ali do Hugo. Ficou alto ali na rede. O Vitor não aproveitou. Hugo vai ali no lobby, a bola volta, Hugo Russo bota pra baixo! Fim de papo na quadra central! Hugo Russo! Antônio Ramos, o Bruxo, vencem, convencem! Estão nas oitavas de final do BT 400 Perry Beach aqui! E Marechal Deodoro, se liga o ponto final, bem disputado. Essa aí o Vitinho foi, ele foi preocupado para a bola, né? A bola ficou alta ali, numa normalidade ele soltava o braço. Mas como era match point, né? Ele quis só colocar em jogo aí, depois o ponto começou a ficar favorável ali para o Bruxo e para o Hugo, aos poucos. Precisou de mais duas, três trocas de bolas ali para a bola ficar mais favorável ainda. E o Hugo Russo lá em cima, matando aí o ponto. Colocando um ponto final na partida. 6-4, 6-2. Hugo Russo, Antônio Ramos. Vão aí às oitavas de final. Parabéns para o Boletinari, parabéns aí também para o Vitor Gonzaga. O momento é legal, né? O momento é bom. Eles tiveram... Vamos lembrar, né? O primeiro, o jogo era para ser muito mais equilibrado do que foi. Não fosse a infelicidade do Boletinari no primeiro set. Ali ele teve a oportunidade de colocar o jogo em 5-2 ou 5-3, se eu não me engano. Acho que era... Acho que seria um... Tava 4-3. E ele teve o break point ali. Colocaria o jogo em 5-3 e, se eu não me engano, sacaria na sequência. E aí a gente, claro, não dá para cravar nada, evidentemente, né? Tudo pode acontecer num esporte de alto rendimento como é o beach tênis. Mas convenhamos, né? Tava uma, né, uma chegada legal. O que aconteceu? O jogo ficou em 4 iguais. E aí depois o Hugo na sequência sacou. E aí jogou a pressão pro outro lado. A energia diminuiu bastante lá. E acho que ali a Jana citou esse momento, esse ponto, durante umas duas ou três vezes, né, no meio da partida, porque realmente é o que chamava a atenção. Números do jogo aí, ó, erros não forçados, chama atenção, né, está lá aí na vista, 20-13 do Antônio Ramos e do Hugo Russo, que também tiveram 18 winners contra 7, né, 40 iguais aí, 4-3, e aos pontos marcados, para você ver o tamanho da diferença, a distância, né, 59-46, são 13 pontos a mais marcados no jogo aí, para a dupla Antônio Ramos e Hugo Russo. E eles já estão posicionados lá com a Jana Aroca para bater um papo aí com ela. Com você, Jana.
É isso aí, Fábio Salomão, estou com eles. E eles estão comigo. E eles estão nas oitavas de final do BT 400 Pure Beat, aqui em Marechal Deodoro, Hugo Russo, Anthony Ramos, que mais uma vez pegaram pedreira no primeiro jogo, logo de cara aí. Na semana passada enfrentaram o Natan e o Garavini, agora contra o Boletinari e o Gonzaga, que vinham uma boa sequência até o saque do Diego Boletinari em 4-3. 40-0 e vocês conseguiram aí mudar o momento. Beach tênis é isso, né, Anto? É um momento que acaba mudando tudo. Sim, o beach tênis está cheio de momentos assim, né? Que é um momento super importante do jogo, que é quando a dupla que está perdendo o jogo consegue fazer esse break ou virar esse momento da partida, muito provavelmente, às vezes, eles começam a jogar bem melhor, né? Então, a gente aproveitou a oportunidade que a gente teve, né? Eu falei para o Hugo nesse momento do 0-40, porra, eu acredito, né? Porque realmente se a gente perdia esse game, a gente ia 3-5 e saque do Hugo. Aí falei, vamos nesse, cara, vamos nesse. E aí a gente conseguiu fazer o break, né? Quebrar o saque do Boletinari e conseguimos entrar uma sequência boa de games pro nosso lado, né? Exatamente. Mas é isso, né, Hugo? E vocês se fortalecendo aí, saindo de difíceis situações. Isso mostra também a evolução, o crescimento da dupla. Sei o quanto vocês estão se dedicando para esse projeto. E aqui, Pure Beat, no ano passado, você com o Gabi conseguiram aí a semifinal. Sei que também esse torneio é importante para você. Perdão, vocês foram para a final, foram vice-campeões, perderam do Espoto e do Janotti. E é importante para você estar aqui, né? E agora com o Anthony, como que é esse torneio para você? Sem dúvida. Eu falei que esse mês a gente vai ficar bem mal acostumado, né? Porque a gente está vindo de uma sequência aí de torneios incríveis. A qualidade dos torneios estão ficando cada vez melhores aqui. Como você falou, é um lugar especial para mim. E mesmo com o Léo também, no ano passado, a gente fez grandes jogos aqui. E sem dúvidas, eu acho que, complementando o que você falou lá do início, né, logo de cara uma pedreira. Mas eu acho que é bom, eu acho que, principalmente quando a gente consegue sair com uma vitória depois disso, né? Mas eu acho que é bom, porque a gente quer buscar os resultados e para chegar nesses resultados a gente vai ter que ganhar de excelentes duplas. Então eu estou muito feliz, é claro que a gente quer ir melhorando cada vez mais, mas o que não pode faltar, eu acho que é esse espírito de lutador dentro de quadra. Então eu estou muito feliz, acredito que a gente está evoluindo a cada partida e tenho certeza que a gente vai colher os frutos em breve. É isso aí. E quando que vai ter a sintonia de Luquinho aqui, de corte? Porque vocês, os bastidores aqui de Hugo Russo e Anthony Ramos, tá incrível, né, Hugo? Já, um zoomzinho aqui, zoomzinho. Zoom. Eu quero ver quando que o Hugo Russo vai aparecer. Ó, porque tem uma continuidade, não é só um desenho aqui. Tem a sobrancelha e vem na continuidade. Eu cheguei no cabeleireiro, né, no barbeiro, e falei assim, cara, ó, faz o que você quiser. Ele falou, quê? Tá sério? Falando sério. Falei, tô falando sério. Aí fez o risco em todo lugar, né? E os pais do Brasil que lutem, porque os filhos vão querer copiar, né? É isso, Jana. Aí eles vão ter que lutar, né? Eu recebo algumas mensagens dos pais falando, nossa, velho, me ajuda, né? Me ajuda a te ajudar, bruxo. Mas é isso aí, então, com esse clima. Eles vão lá assinar a câmera do Play BT pra cravar essa vitória. E muito sucesso pra vocês aí na trajetória, nesse Pure Beat BT 400. Hugo Russo, Anthony Ramos, avisa que são... Obrigado, eles. É isso. Obrigado, eles, Fábio Salomão. Valeu, Jana, valeu, vou te falar, ó, eu não ia falar não, mas eu vou ter que entregar, cara. Rainan Cestaroli falou aqui em off que ele foi no Três Irmãos, hein, dois segura e um corta. Não ia falar, mas tá, entreguei o Rainan Cestaroli. Valeu, tá aí o Hugo Russo, grande bruxo, Anthony Ramos também. Momento Instituto Cristian Andrade, momento da alegria, momento do sorriso do beach tênis, o sorriso número um do beach tênis. É isso. A gente vai fechar essa transmissão. Na sequência, a gente volta com o feminino. Primeira rodada também, valendo vaga nas oitavas. Vem aí Paty Dias, Rafa Miller. Cabeça de chave número um, as número um do planeta. Encaram aí Marina Lehmann e Carla Levita. É na sequência, porque elas já chegaram aqui na quadra central. Já tá aí, ó, tá vendo? Elas já vão tirar ali a primeira sorte do jogo para ver quem saca. Vão começar o aquecimento. E a gente volta daqui a pouquinho com esse jogaço. Então, não saia daí, a Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!